E há 10 dias atrás eu comentei sobre o nosso evento, que seria dois encontros, mas um raciocínio sequencial, né? Porque a gente começaria com teorias de desenvolvimento econômico, tá? A importância do crescimento econômico e do desenvolvimento, não só para a economia, como para a sociedade como um todo. A gente vai retomar isso hoje para não ficar solto para quem não veio, né? Então seria, vamos dizer assim, o lado positivo dessa relação. Então, setor financeiro de um lado, desenvolvimento do outro, a relação entre isso e como o setor financeiro auxilia esse processo. Então, ele seria uma condição necessária para o desenvolvimento, né? Ele catalisa, ele é como se diz, a graxa na engrenagem, né? Ele faz ela funcionar melhor, mas ele não é suficiente. Tá? É preciso muitas outras coisas para que o desenvolvimento aconteça, do ponto de vista econômico e social, coisas que comentamos lá, né, através das fontes do desenvolvimento, né? Não sei se vocês vão lembrar, então tínhamos fontes técnicas, fontes humanas e fontes institucionais, organizacionais, todas elas combinadas, né? Quanto melhor combinarmos elas, melhor o processo de crescimento, né? Com mais qualidade e mais presente ele é, né? Então tínhamos capital, trabalho, tecnologia, instituições, capital humano e inovação, né? O processo de destruição criativa, que nós temos lá do Schumpeter, que inclusive citamos ele nominalmente, vimos algumas ideias dele. Então foi o lado positivo, e hoje a gente entraria no lado positivo. Por quê? Porque o sistema financeiro e o mercado de capitais tem sim pontos negativos, tá? Não é porque eu aqui represento ou trabalho nele que eu vou fechar os olhos para isso, não. Ele tem lados negativos e vamos analisá-los hoje. Alguns, claro, né? Não dá para esgotar o assunto, é mais uma ideia sobre eles, né? Um panorama geral e a necessidade de intervir nesses problemas, nessas falhas, para regulá-las e tornar o sistema financeiro, vamos dizer assim, mais calmo, porque ele é inerentemente instável, tá bom? Então é isso que a gente vai ver hoje, ok? Se alguém quiser perguntar alguma coisa, falar alguma coisa, senão eu já inicio e começamos, tá? Então, né, temos esse tema, falhas de mercado, instabilidades financeiras e regulação, de novo, fatos e teorias e o caso brasileiro, né? Então, de novo, traremos a teoria econômica por trás disso, os argumentos econômicos que embasam essas falhas, e os argumentos econômicos que também embasam a necessidade de intervir nelas, tá bom? Para mostrar por que o processo não é tão simples assim, não é tão... O termo econômico é smooth, em português seria suave, não é suave, né? Ele é instável, inerentemente instável, volátil, e isso traz vários problemas, tá? Né? Então, as duas datas, né? Desenvolvimento que vimos lá no dia 19 e hoje, instabilidade e regulação. Bom, então, e temos esses tópicos para analisar. As falhas e as instabilidades, como testá-las, né, no processo chamado teste da vacina, a regulação financeira, os seus objetivos e formas, o modelo brasileiro de regulação financeira, e aí conclusões finais para a gente debater, discutir, enfim. Tá bom? Me interrompam, participem, enfim, fiquem à vontade, tá? Tá, então vamos lá, né? No nosso último encontro procuramos respostas para quão ricos são os países ricos, né? Vocês lembram disso? Quem veio, evidentemente, né? O que é um país rico, né? Por que ele é rico e por que o outro não é rico, por exemplo, né? Por que ele se desenvolveu e o outro não desenvolveu? E, consequentemente, por que o outro é pobre e não se desenvolveu, certo? E quais os motivos disso acontecerem, né? E vimos que os motivos são as fontes do crescimento, né? Os países que enfocam essas fontes, que procuram trabalhá-las de uma maneira mais eficiente, em geral são mais desenvolvidos na média, tá? E o sistema financeiro também, quanto mais desenvolvido ele é, aquele financial death, não sei se vocês lembram aquele índice, né? Quanto mais desenvolvido é o sistema financeiro de um país, em geral, mais desenvolvido também é o país. Tá? Então, existe uma correlação entre essas duas variáveis, uma correlação positiva, né? Quanto mais um, mais outro. E isso, evidentemente, na média, né? E a gente até viu o caso lá do Brasil, que estava lá no meio, no nível intermediário, né? O que nos caracteriza como um país de renda média. Tá? Não somos nem ricos, nem pobres,
Temos uma renda média, estamos em processo de desenvolvimento, um processo um pouco eterno, mas estamos nele, né? Estamos caminhando. Às vezes melhor, outras vezes pior, mas estamos indo. Né? E também procuramos respostas para é possível se desenvolver mais, né? Até que ponto nos é interessante se desenvolver? Até ficamos com essa pergunta em aberto. Até se tem o caso do Japão, né? Será que é legal o Japão se desenvolver mais ainda? Ou será que ele já chegou num ponto, por exemplo, de suficiência em termos de desenvolvimento e não precisa talvez enfocar só, né, entre aspas, mas será que ele não precisa enfocar mais a distribuição agora do que a geração de mais e mais renda, por exemplo, né? Ficamos com esses questionamentos. A velocidade disso, né? Ok, queremos se desenvolver, iremos. Quão rápido iremos? Tá? Também procuramos respostas para isso. E os resultados finais disso para a sociedade, que é... Né, talvez se a gente puder avaliar isso em uma variável só, é a redução da pobreza, né, que a gente trouxe e que também está aqui hoje, só para relembrarmos. Né. Então, né, vamos continuar relembrando. Então, vimos que o que aconteceu com o mundo desde o ano 1, por exemplo, até 95, né, que é o nosso caso aqui. Né, vimos que a renda per capita mundial, que é o que esse gráfico representa, essa renda per capita é medida em dólares de 1990, tá? Ela não cresce até quase 1800. Tá? Então, do ano 1 até o ano 1800, a renda per capita mundial, ou seja, a produção do mundo como um todo dividido pelo número de habitantes, praticamente não cresce. Tá? Ela fica estagnada, o que relegava à sociedade uma pobreza inerente. Tá? Então, todo mundo, se não todo mundo, 95% da população mundial era muito pobre, tá? Vivia na pobreza extrema e absoluta, e ali permanecia. Tá? Não havia muita perspectiva de mudança desse cenário. Era isso e pronto. Tá? E a gente até utilizou o simbolismo da rosácea lá, né? da Idade Média, né? Que inclusive indicava essa possibilidade. Né? Você está aí, não há possibilidade de mobilidade, é isso. Nasceu numa condição não favorável, assim ficará. Mas aí, né, aconteceu alguma coisa aqui, ó, né, no início aí de 1800. E essa coisa, como vimos lá, ela promoveu uma expansão muito rápida da renda per capita mundial, né, em questão de, por exemplo, 200 anos, crescemos muito mais do que nos 1800 anos anteriores. Tá? Foi um crescimento muito rápido, comparativamente com a experiência passada. Né? E, além de ser muito rápido, foi concentrado aqui. Né? Então, ou seja, aqui aconteceu alguma coisa. Né? A partir daqui, alguma coisa aconteceu. E a gente viu que esse alguma coisa, primeiro, o primeiro passo desse alguma coisa foi a compreensão desse processo, né? Que tem até um nome, que é o tal do organon, né? Denominado lá pelo Alfred Marshall. O Marshall falou, a gente precisa entender. Né? A primeira coisa é o quê? Desenvolver o entendimento desse processo. Porque somos ricos, outros são pobres, né? Para respondermos aquelas perguntas. A partir do momento que temos esse instrumento, podemos, então, utilizá-lo para analisar as fontes desse desenvolvimento, porque nos desenvolvemos ou não, né, chegando àquelas todas as fontes que eu denominei para vocês. Tá? O Keynes, um outro economista também muito relevante, ele dizia uma frase, né, que eu acho muito interessante, que é qual? Que os artistas, músicos, pintores, teatro, enfim, né, artistas de toda a ordem, são os depositários da civilização. Para ele, quanto mais civilizado é uma sociedade, maior o número de artes dessa sociedade. Ele era um grande colecionador de arte, um grande mecenas de arte, e ele achava, então, assim, né, opinião dele é, podemos medir o grau de civilidade de uma sociedade em função do grau artístico dessa sociedade. Né? E aí ele falava assim, só que nós, economistas, fazemos o quê? Qual que é a nossa função? A nossa função é propiciar a sociedade e propiciar a civilidade o instrumento para que ela seja civil, né? Que ela adquira esse grau e esse status de civilidade.
Tá? Então é propiciar os meios para que possamos conseguir chegar a esses fins, através do entendimento dele. Né? Então, basicamente isso começou aqui, né? Nos idos de 1800. E aí começamos lá com Adam Smith, com Thomas Malthus e assim sucessivamente fomos. Né? É, porque aqui, ó, vamos pegar do ano 1, né? Por exemplo, do ano 1 até o ano de 1800, praticamente. Não havia mobilidade social. Você estava fadado a permanecer na sua classe social e no seu nível de renda de nascença. Né? Se você nasceu numa condição de miséria absoluta, ali você permaneceria até o fim. Tá? Não havia mobilidade nesse ponto. Era isso. Certo? Ok. Né? Então, temos aí uma história dos últimos 200 anos positiva do ponto de vista de desenvolvimento quando comparada com os quase 2 mil anos anteriores. Né? E aí também tratamos, apresentamos isso, né, que mostrava para a gente o quê? Que mesmo que o desenvolvimento aconteça para todos, alguns se desenvolvem mais do que outros. Ou seja, a participação relativa dos países no desenvolvimento, na geração da renda, se modifica. Mostrando o que para a gente? Que alguns países crescem mais do que outros. Aproveitam mais esse processo do que outros. Tá, se eles aproveitam, por que não podemos também aproveitar? E ele até sugeriu, né? Ok, vamos copiar então. Né? É uma boa ideia. De fato, é uma boa ideia. Né? Já que eles lá fora fazem certo, por que não copiamos aqui? Faz sentido, tá? E de fato, isso em geral dá certo. E aí, né, vimos lá que, por exemplo, aqui é a China, né? Então, a China, no ano 1, ela basicamente tinha 25% de toda a renda mundial, né? E ela vai aumentando. Ela chega a 30%, ela passa de 30% em 1820, tá? Tem aqui por volta de 32%, 33%. Ou seja, um terço da renda mundial em 1820 era produzido na China, tá? A China dominava a geração de renda no mundo, tá certo? E aí alguma coisa muito ruim acontece com a China, né? Ela cai de um terço da geração da renda mundial para 5%, talvez, aqui em 1970, ou menos do que isso até. Tá? É uma queda muito brusca, né? E ela perde participação relativa na geração da renda. Ou seja, ela se desenvolve muito menos do que os outros países. Ela até poderia estar se desenvolvendo, mas ela se desenvolvia muito menos do que os demais. Ou seja, alguma coisa muito errada estava acontecendo com a China. Né? Então, é uma sugestão de quê? É um exemplo a não ser seguido nesse período. Né? Bom, e de repente, a China sai em 38 anos, né? Vamos dizer assim, a primeira fila do desenvolvimento econômico. Opa, aqui ela fez alguma coisa boa, não? Né? Ela saiu de quase zero para quase 20% em 25, 28 anos. Não, 35, 38 anos, né? Muito rápido também. Né? E a gente viu que esse muito rápido foi por conta da integração da China na economia mundial. A China se abriu à economia mundial e aceitou, né, participar desse processo de crescimento econômico e, né, como vimos, isso foi muito positivo para os chineses. E aí, né, demos outros exemplos, como a Índia, e destacamos também os países que tiveram um avanço, né, como é o caso dos Estados Unidos aqui. Né, os Estados Unidos aqui em 1870 tinha menos que 10% e passou aqui, por exemplo, para 2008, para quase 20% da geração de renda mundial. Só que tem uma coisa interessante, os Estados Unidos têm algo em torno de 300 milhões de habitantes? É isso? Acho que é isso, né? Por aí. Então ele tem, vamos dizer assim, vamos aproximar, ele tem 20% da renda mundial para 300 milhões de habitantes, tá? A China tem 20% da renda mundial para quantos habitantes? 1 bilhão e? Né? Ou seja, a renda per capita dos Estados Unidos, ela talvez é de 4 a 5 vezes maior do que a renda per capita da China. Porque eles têm a mesma participação no produto mundial, ou algo muito parecido, só que dividido por um número muito menor de pessoas. Significa que essas pessoas são mais ricas na média. Tá? Essa é a ideia da renda per capita. Tá? E assim, é uma variável simples, mas que mostra muita coisa para a gente. Tá? Só de analisar assim rapidamente. Bom, em resumo, esses dados do Angus Madison, né, que está lá na The Economist,
Eles mostram pra gente o quê? Que existe uma dinâmica nesse processo de desenvolvimento. Ele não é estável. Ele é inerentemente instável. A economia, ela não vai bonitinho assim, ó, crescendo ou bonitinho caindo. Ela é conturbada, né? Essa dinâmica é conturbada por natureza, tá? Resta o quê? Fazemos as coisas positivas. Por mais que tenhamos um movimento, esse movimento vai ser para o lado positivo, né? Estabilizados nunca estaremos. Esse é um grande ponto da dinâmica econômica. Ok? Quem não veio, pode me questionar, tá? Porque eu estou passando rápido. Quem não veio no dia 19, pode me perguntar. Eu estou passando rápido porque, enfim, a gente já acabou tratando disso, mas me questionem à vontade. Bom, vimos tudo isso e vimos também que a pobreza diminuiu absurdamente, né? Então, esse gráfico mostrava que, por exemplo, em 1820, quase a totalidade da população mundial vivia na absoluta pobreza, tá? Quase a totalidade é o vermelho. O azul é quem vivia acima da absoluta pobreza, tá? E aí, né, 1820, 1850, 1900, né, a gente pode ver o quê? Que essa faixa vermelha, ela vai aumentando devagarzinho, mas a azul vai aumentando mais do que ela. Ou seja, a participação de pessoas vivendo acima da linha da pobreza vai aumentando. Vai aumentando, vai aumentando. E processo contínuo, ela aumenta sempre, tá? No entanto, as pessoas que vivem abaixo da linha da pobreza, quando chega neste momento, elas começam a diminuir, tá? Então elas caem, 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 em números absolutos, tá? Não, eu não estou falando que elas caem em relação às outras, não. Elas caem em números absolutos, tá? O número de pessoas que vivem abaixo da extrema pobreza no mundo vem caindo em números absolutos desde 1970, tá? Então cai, cai, até que chegue em 1990, o número cai mesmo, né? E a gente sugeriu uma explicação para isso, né? Que foi a inserção da China e da Índia na economia mundial, na globalização, né? Basicamente isso. À medida que esses países entraram no circuito econômico mundial, o número de pessoas que vivem abaixo da linha da pobreza neles diminuiu bruscamente, e o número de pessoas que vivem acima aumentou também bruscamente em termos absolutos, tá? E a gente chegou naquela conclusão que o grande interesse de se desenvolver é esse, tá? A gente não se desenvolve para ter mais ou para comprar mais, isso também é importante, tá? No entanto, o processo como um todo não seria de todo interessante se isso não acontecesse. Tá? Todos nós ficamos mais ricos. Mesmo que de maneira desigual, que é um dos temas a ser visto hoje, todos nós crescemos. Porque existe uma questão muito importante, né? Por quê? A economia vai crescendo, a renda vai aumentando, tá? E isso, em geral, acontece de maneira desigual. Alguns ganham muito, outros ganham pouco. Mas o que é interessante notar? Que todo mundo ganha, em geral. Tá? Isso é muito importante notar. Porque por mais que uma pessoa ganhe mais do que a outra, está todo mundo subindo de nível. Se uns ganham muito e outros perdem, aí sim, aí temos um problema. Temos que analisar o porquê disso. Mas, em geral, tá, as pessoas vão aumentando a sua renda. Todas elas vão, né? Só que umas ganham mais que outras. Tá? E esse é, inclusive, um dos problemas vistos hoje. Oi. Diminuir a desigualdade? Não, muda sim. Não todos, né? Eu não sei os dados todos, mas a maioria sim. O Brasil é um caso, né? Que a desigualdade caiu nos anos de 97 em diante. Não, a África vem crescendo bastante, inclusive, sim. É que eles partem de um ponto muito baixo, né? Eles partem da miséria mesmo, e aí demora para a gente ver algum resultado palpável, né? É demorado, mas vem crescendo sim. Bom, então, né, concluindo, a pobreza cai muito, né, e as pessoas que vivem acima dessa linha da pobreza sobem bastante, tá? Isso é o que é um ponto positivo, né? E aí, finalizamos com o quê? As finanças, né, o setor financeiro da economia, ao fazer o seu papel, ele canaliza recursos para investimento, e promove, então, vamos dizer assim, ele é um facilitador do desenvolvimento.
Se o mundo financeiro não existisse, o processo de desenvolvimento seria muito mais difícil. Tá? Não haveria, como vimos, mobilização de poupança, geração de informação, né? Monitoramento, governança corporativa e gestão de riscos, que eram papéis importantes que o setor, que são, né, papéis importantes que o setor financeiro exerce na economia e proporciona o quê? Que esse canal aconteça, ou seja, o desenvolvimento das finanças gerem desenvolvimento da sociedade econômico e social, tá? E aí citamos exemplos e descrevemos mais um pouco de cada um desses processos. E aí acabou, né? Fomos felizes para casa e aí eu falei, ó, só que na próxima semana a história já não é tão bonita assim. E de fato, não que ela seja triste e feia, mas é o outro lado da moeda e a gente precisa olhá-lo, tá? Por quê? Temos problemas, tá? Basicamente, em cada um desses pontos aqui, ó, existem problemas. Existem falhas inerentes, fricções, vamos dizer assim. Por exemplo, a gente pensa aqui, informação, né? O que eu tratei lá da informação? Eu disse que o setor financeiro, ele se especializava na produção de informações que reduziria o custo das pessoas em buscá-la, né? Imagina, eu quero investir numa empresa que está listada na bolsa, por exemplo. Para eu buscar informações dessa empresa, se não tivesse ajuda de ninguém, eu teria que, pelo menos, provavelmente fazer o quê? Ir até a empresa, conversar com os gestores, os administradores da empresa, conhecer, por exemplo, o processo produtivo dela, enfim, né? Eu teria que buscar essa informação. Isso é muito custoso. Isso me desincentiva. O custo é tão alto que só vale a pena eu investir nessa empresa se eu tiver muito capital para isso. Senão, não vale a pena. Tá? E aí, o que o setor financeiro faz? Ele gera essa informação. Tá? Existem empresas, enfim, consultorias, entre outras, que têm como função produzir informações e ofertar essas informações para o seu público que irá adquiri-la e assim investir. Tá? Então, muito interessante, né? Gera-se informação e isso facilita a mobilização de recursos de poupadores descentralizados, como vimos, para investidores concentrados, né? Beleza, isso é verdade? É verdade. O que eu não falei de propósito? Que essa informação nem sempre é simétrica, ou seja, nem todo mundo tem o mesmo nível informacional. Por mais que o setor financeiro gere informações, essa informação ela não é perfeitinha e igual para todo mundo. Alguns recebem uma informação e outros recebem outra. E isso é um problema, tá? Isso é uma falha, né, chamada de assimetria informacional. E ela gera inúmeros problemas, tá? Como a gente vai descrever aqui hoje. E, basicamente, acontece a mesma coisa com cada um desses pontos, tá bom? E, em grandes linhas, temos o quê? Quais são, assim, citando, né? E depois a gente vai ver problema por problema. Bom, primeiro, temos volatilidade. O que é volatilidade? Todo mundo acho que já viu algum gráfico de cotações, né? Quando ela varia muito. A cotação de uma empresa ou de algum índice de bolsa, né? A volatilidade exprime o quê? Ela é uma medida estatística que exprime o quanto um valor se distancia da sua média, do seu valor médio, ou do seu valor fundamental, enfim, ou do seu valor justo, chame como que quiser, né? Mas a verdade é qual? Existe um valor médio, historicamente, para aquele ativo, no entanto, existe uma oscilação em torno da média, tá? E quando a oscilação é muito grande, isso pode promover um problema econômico. Tá? A volatilidade, quanto mais elevada, em geral, representa também um maior risco. Então, assim, imagina você que é um pequeno poupador, todo mês trabalha, né, faz a sua poupança e deseja investi-la no mercado de capitais. Você vai preferir um mercado de capitais estável ou um mercado de capitais inerentemente instável, que tem muita volatilidade, que tem muito risco? Em geral, as pessoas preferem um mercado mais estável, ou seja, com baixa volatilidade, com menor risco. Tá? Então, a volatilidade, o que ela representa? Ela representa incerteza. E a incerteza,
ela bate de frente com a expectativa econômica, que é um dos fundamentos do investimento. Né? Se você vai montar uma empresa, um negócio, vai comprar máquinas, imóveis, contratar funcionários e etc., você gosta da incerteza ou não? Não. Né? Você prefere o quê? Um ambiente estável para que você possa promover o seu investimento. Tá bom? Então, assim, a incerteza, ela é estatisticamente falando, né, ela é um ruído na determinação de uma decisão. Tá? Ela é uma nuvem de fumaça. Tá? Se eu tenho muita incerteza, eu, em geral, não tomo a minha decisão com garantias. E aí, né, entre tomar uma decisão com garantia e tomar outra sem garantia, a escolha em geral é por não tomar a decisão. Né? Eu tenho muita incerteza, então eu não tenho como decidir sobre isso, eu vou postergar a minha decisão, por exemplo, para um momento mais estável, com menos volatilidade. Tá? Essa é a ideia básica da volatilidade. Então, assim, notem uma coisa. Temos um problema financeiro de volatilidade que impacta a economia real. Por exemplo, a volatilidade está nesse mercado, eu decido não participar dele, eu e vários agentes econômicos não decidimos, e, consequentemente, não disponibilizamos recursos para financiar investimentos, os investimentos não são feitos, os empregos não são gerados e a economia cresce menos. Ou não cresce, ou decresce. Tá? Então, assim, é um problema financeiro que tem impactos na economia real. E esse raciocínio vale para tudo isso que veremos, e é muito importante, tá? E ele exprime a ideia de vazamento, né? É um problema financeiro que vaza para a economia real. Bom, ideia preliminar ainda. Depois a gente vai ver, né? Veremos exemplos disso. Ciclos financeiros. Os ciclos financeiros, eles, em geral, são representados pelos processos de bolhas, né? Por exemplo, bolhas especulativas. O que é uma bolha? É quando um valor no mercado financeiro destoa muito do seu valor na economia real. Né? Então, por exemplo, eu tenho uma empresa que vale na economia real 100 reais e na bolsa vale 10 mil reais. E aí? Vocês acham quem está certo? Né? Em geral, a economia real está certa e o mercado financeiro não. Né? Ele está superestimando o valor daquele ativo. Tá? Então, assim, quando o valor fundamental, quando o valor de mercado destoa muito do valor fundamental daquele ativo, né? Imagina que eu tenho uma casa, né, que vale 100 mil reais, mas de repente eu vou negociar essa casa em algum mercado e consigo negociar por 1 milhão de reais nesse mercado. Mas o valor dela fundamental é 100 mil, por exemplo. Por exemplo, tá? Significa o quê? Que eu tenho um descasamento entre esses valores, tá? E quando isso acontece de forma generalizada, podemos ter um problema. Por que podemos ter um problema? Porque uma hora as pessoas percebem que aquilo que ele tem na mão não vale aquilo e que aquilo é poeira, né? Vamos dizer assim, é pó, como se diz, né? Eu tenho um ativo que eu paguei 1 milhão de reais por ele, mas na verdade ele vale 100 mil. Acho que eu paguei caro demais, né? E aí o que eu quero fazer se eu percebo isso? Ó, eu tenho um ativo que está valendo nesse mercado 1 milhão, só que na realidade ele vale 100 mil. O que eu vou fazer? Eu vou vender, exatamente. Só que todo mundo percebe isso ao mesmo tempo, né? E aí todo mundo vai vender. E aí o que acontece com o valor daquilo? Despenca, né? E quando despenca, em geral, ele também vaza para a economia real. E hoje a gente vai ver o exemplo mais recente disso, que é o caso do subprime. Tá? A gente vai discutir ele aqui. Até quis trazer aquele filme recente, como que chama? A Grande Aposta, mas ia ficar muito grande e acho que melhor eles do que eu falando, né? A gente ia ver o filme todo e ir embora depois. Mas a gente vai discutir isso subprime um pouquinho. Desigualdade de renda é um outro problema que tem, assim, não, a origem dele não é o setor financeiro, tá? Mas existem elementos no setor financeiro que promovem, acentuam as desigualdades de renda. Bom, a desigualdade de renda é o quê? Simples. Alguns ganham muito e muitos ganham pouco. Isso é um problema? Não.
não é um problema. Minha opinião própria não é um problema. O grande problema, na minha opinião, é quando isso é muito ostensivo, ou seja, quando isso adquire graus muito elevados, né? Quando os poucos têm grande parcela da renda e muitos têm uma pequena parcela, por exemplo, aí temos um grande problema. Então, assim, não é uma questão binária se é bom ou ruim ele existir ou não existir, mas é uma questão de grau, na minha opinião, tá? Então, assim, temos graus de desigualdade que são aceitáveis, temos graus de desigualdade que já não são tão aceitáveis. E temos uma outra questão, que é qual? A teoria econômica convencional entende que as pessoas ganham mais porque elas têm uma produtividade mais elevada. A gente até viu produtividade no nosso encontro passado, né? Então a gente citou o exemplo, por exemplo, do Steve Jobs, né? O Steve Jobs é um cara de, né, foi um cara de extrema produtividade, porque ele fez alguns produtos, ele contribuiu, né, para a sociedade com grandes ideias, com grande inovação, e evidentemente ele ficou muito rico com isso. Há algum mal nisso? Não. Tá? Em geral, não. Quando há um mal, quando as pessoas burlam as regras para ganhar mais e não produzir, aí temos o mal. E isso acontece no sistema financeiro. Bastante. Tá? Então, assim, temos o quê? A geração de renda, de grandes rendas, através de manobras que burlam as regras, né? que saem da legalidade, por exemplo, e que destoam de comportamentos esperados, que seriam, né, esperados do ponto de vista social. Tá bom? Aí sim temos um grande problema e uma desigualdade gerada desse grande problema. Porque essa pessoa que está gerando rendas elevadas, ela está fazendo isso burlando regras. E se ela tem para ela, se ela adquire para ela uma parcela elevada da renda através desses subterfúgios, em consequência, ela está fazendo com que outras pessoas tenham uma situação piorada. Tá? Então, aí sim temos um problema. E outras falhas, né, como assimetrias informacionais e também como externalidades que iremos discutir no andamento do nosso evento de hoje. Então vamos lá, né? Vamos começar e ver. Primeiro, os problemas, exemplos desses problemas, e depois soluções, né? Indicações de soluções via regulação, para ver como que isso também é feito no Brasil, tá bom? No nosso caso brasileiro. Bom, vamos lá, né? Volatilidade. Começando com ela. Ó, o que a gente tem aqui? Eu peguei esses dados ontem, tá? Peguei lá do Economática, que é um nosso sistema aqui, né? Que analisa os dados de bolsa, enfim. Temos aqui o índice Bovespa, em azul, tá? Desde 2001, se eu não me engano, né? Então ele começa lá embaixo, vai subindo, tal, cai, depois sobe, enfim, cai um pouco, depois sobe um pouco, tá? E em vermelho temos o quê? Temos o índice que mede volatilidade, tá? Do próprio índice da Bolsa, né? Do próprio Ibovespa, na mesma época, desde 2001, tá bom? Vocês conseguem notar algum padrão aqui? Me digam. Existe um padrão. Quanto maior a volatilidade, menor o índice, certo? Por exemplo, ó, aqui a volatilidade está muito alta e o índice está lá embaixo. Aí o índice começa a subir, a volatilidade cai. Certo? O índice cai, a volatilidade sobe. Aqui, ó, o índice cai, a volatilidade sobe. Conseguem perceber isso? Conseguem notar isso? Por quê? Alguém me diga, por favor. Me ajudem. Por quê, gente? Porque a volatilidade... Oi? Sim. Mas assim, anteriormente a isso, volatilidade é uma medida de risco. Esse é o ponto, tá? A volatilidade, ela traz o quê? As cotações do índice, quando a volatilidade está lá em cima, as cotações, elas estão destoando muito da média. Elas estão muito voláteis, elas estão variando muito. Elas sobem muito e caem muito em períodos curtos de tempo. Isso representa risco para os investidores.
E aí, os investidores nem sempre gostam de risco, tá? Em geral, eles preferem ambientes com menor risco e mais estáveis a ambientes com mais risco, tá? Quem gosta de risco é especulador, tá? O investidor comum, né, que procura valorizar o seu capital no decorrer do tempo, ele, em geral, não gosta muito de risco. Ele prefere, né, um comportamento mais estável que permita a ele valorizar o seu capital no decorrer de um período mais longo de tempo. O especulador é o cara que gosta mais de risco, porque ele gosta de entrar hoje e realizar lucros rapidamente, talvez no mesmo dia, talvez em uma semana, talvez em um mês, enfim, né? Mas assim, durante uma janela de oportunidade relativamente curta comparado com o investidor de mais longo prazo, né? Então, o que acontece? Volatilidade alta, né, combina com cotações mais baixas, porque a volatilidade acaba representando risco mais elevado para os investidores e os investidores, consequentemente, saem da bolsa, por exemplo, né? Que aqui no nosso caso é o índice Bovespa, né? A gente está vendo um índice em específico. Mas esse comportamento ele se replica para outras questões também, né? Para outros índices e para outros valores mobiliários negociados, tá bom? E aí, né? Se as pessoas se afastam da bolsa, o que acontece? Uma menor quantidade de recursos é canalizada para o mercado de capitais e, consequentemente, um menor número de empresas e de investimentos e de projetos é financiado no mercado de capitais. E vimos, né, no nosso encontro passado, como que o mercado de capitais é importante para financiar investimentos de longo prazo, tá bom? E aí, né, esses investimentos não são financiados. É muito comum, por exemplo, a gente acabou de passar por um período de volatilidade crescente, né? Aqui, ó, 2011, aqui é o período de mais baixa volatilidade, acho que é 11, né? É 11. E aí a volatilidade a partir de 2011 começa a subir, cai um pouco, mas ela sobe, né? Ela tem uma tendência de crescimento até aqui, que é final de 2015, início de 2016, e aí ela começa a cair. Se a gente for olhar a taxa de investimento brasileira aqui, que inclusive estava na nossa apresentação passada, ela cai, né? Nesse período, a taxa de investimento brasileiro cai, o número de emissões no mercado de capitais também cai, né? E um menor número de investimentos é financiado neste mercado. Consequentemente, o crescimento brasileiro faz o que aqui? A gente viu isso, né, recentemente, ele cai, tá? Então, existe uma relação entre a volatilidade no sistema financeiro, tá, e um menor nível de crescimento da economia. Então, né, é uma falha, é um problema. Precisamos, de alguma maneira, resolvê-lo ou minimizá-lo, se possível. Não, aqui é a crise de 2007, 2008, né? É, aqui é a crise, né? É, aqui é 2008, isso? E aqui é 2009, é. Não, é uma crise mundial, um risco mundial, né? Um evento mundial que trouxe os seus efeitos aqui para o Brasil. O azul para baixo também não conseguiria? Não, então, também efeitos da crise. Né? A crise mundial, enfim, lógico, tem soluções, não soluções, tem como minimizar isso? Tem, é o que a gente vai ver lá no final. Não é minimizar, não, resolver não. Evitar não, existe como minimizar, mas acabar com isso não, tá? Isso vai sempre existir, o risco é inerente, a sociedade vive com o risco do lado. Tá, a gente vai atravessar ali, ser atropelado e acabou. Não, mas assim, você consegue administrar isso e calcular isso. Mas isso vai sempre existir. A possibilidade disso acontecer vai sempre existir. Existe como planejar, administrar e tentar mitigar. Mas reduzir isso a zero, não, é impossível. O risco faz parte da vida. O nosso menor nível de risco foi aqui. Isso aqui é 2011, né? Isso, 2011. Aqui, estava lá embaixo, né? Enfim, de alguma maneira, isso representa o quê? Uma visão dos investidores de um ambiente favorável brasileiro. Então, o risco é muito baixo e eles estão a fim de entrar nesse mercado, tá? Mas alguma coisa aconteceu aqui em 2011 que não deu muito certo.
mas não comentaremos o que. Só estamos vendo a volatilidade e o risco em si. Bom, né? Então, visto esse primeiro ponto, passamos para o segundo, tá? E o segundo é, talvez, um grande interesse, porque a gente discute um caso recente, né? Que é o caso do subprime, tá? Então, aqui, ó, o que a gente tem? Temos o índice lá de fora, né? Vamos dizer assim, o Ibovespa lá de fora, né? O Standard Poor's 500, né? Que é o índice mais representativo, né? dos mercados externos. E o comportamento dele desde o início do século, né? Desde 29, basicamente, até 2015. Se eu não me engano, aqui é final de 2015... Eu não lembro desse dado, mas... Não. Eu acho que é até 30 de novembro de 2016, tá bom? Bom, o que temos aqui adicionalmente? O que são essas áreas cinzas? Quem sugere para mim? O que são essas áreas cinzas, marcadas aqui como cinza? Tá vendo? Temos várias, né? O que são elas? Tem um patamar, né? Oi? Peraí. Alguém falou alguma coisa? Isso, sim. São períodos de crise econômica, tá? Períodos de recessão econômica. Cada área cinza representa um período de recessão econômica, tá bom? Então, assim, ó, o que a gente tem aqui? Né? Vocês podem notar que em todos os períodos de recessão, há também uma queda do índice. Tá vendo? Caiu. Tá? E nessa última crise, né, que é a crise que a gente vai analisar aqui, caiu bastante, né? Caiu muito em termos relativos. Olha a crise de 29 que fez aqui com o SP500. Caiu muito. Caiu basicamente a zero, né? Nem tem aqui, ele cai para baixo. E a crise aqui também foi muito duradoura, né? A gente pode ver que a linha marcada ela é mais grossa, né? Representando o maior número de anos que a economia norte-americana, né, que é o caso, estava em crise. Bom, temos padrões aqui? Quem me sugere o padrão desse gráfico? Qual que é o padrão aqui? Crise financeira acontece ao mesmo tempo que uma crise econômica. Né? Então temos aqui uma provável relação entre um problema financeiro e um problema econômico na economia real, vamos dizer assim, né? Que é o nosso intuito aqui de ver hoje, inclusive. Bom, outro padrão. A gente pode ver o quê? Que a economia, o índice, às vezes ele cresce muito e, em geral, quando ele cresce muito rápido, ele cai. Tá vendo? Ó? Como que a gente vê que o índice cresce muito rápido? Quando ele é mais inclinado, quando a reta está mais para cima, assim. Né? E a gente pode ver que é uma lei da vida, né? Cresceu muito rápido, ele cai. Cresceu muito rápido, ele cai. Cresceu muito rápido, ele cai. Por quê? Porque pode ser, eu não estou falando que é, mas pode ser, tá, um sinal de que o valor de mercado desse índice está destoando do valor que ele representa na economia real, o valor fundamental dele. Né? Então pode ser o quê? Pode ser uma bolha, talvez? Pode ser. Em alguns momentos, sim. Né? E a gente vai ver, né, esse caso aqui em específico. Né? De uma bolha aqui? Porque teoricamente ali não houve crise. Então, se observando os demais padrões... Se cresceu muito aqui, né? Você disse. Não, é nesse daí, no próximo. Aqui, né? Nesse intervalo de 1940. Ah, tá. Aqui? Porque teoricamente ali foi um período que não houve crise. Esteve entre uma crise e outra, mas... Sim. Sim, ele caiu. Então, nem sempre é isso. Nem sempre existe essa relação. Isso. Isso, exatamente, é esse o ponto. Mas assim, quando não acontece nenhum grande evento externo, como guerra, em geral há essa relação. Então, por exemplo, né? Ó, a gente vê aqui que não há essa relação. Aonde mais a gente vê que não há essa relação? Não, cai, existe uma crise aqui, ó. Pequena, claro, mas existe. Essa aqui é a ponto com, né? Isso.
Mas a .com, ela teve pequenos efeitos sobre a economia real, tá? A que teve maiores efeitos foi esta, né, 29, e esta aqui, subprime. E aqui, né, a de 1980 também. Bom, assim, só para comentar um pouco, tá? Como que a teoria econômica vê a bolha, né? O que, que é a bolha do ponto de vista da teoria econômica? Isso não está aqui nos nossos slides, mas só para não ficar em branco. A bolha, em geral, então, é esse processo de destoamento do preço da cotação de mercado com o valor fundamental daquele ativo. Então, eu tenho uma fábrica que vale nos seus ativos 100 mil, só que no mercado ela vale 1 milhão, por exemplo. Então, ela está valendo 10 vezes mais. Isso pode representar uma bolha, pode representar, tá? Estou falando que representa, porque cada caso precisa ser analisado. No entanto, as bolhas têm alguns comportamentos em comum. Em geral, toda bolha é precedida por uma explosão de crédito, dinheiro fácil, tá? Então temos muito dinheiro, dinheiro barato, tá? E as pessoas acabam o quê? Pegando esse dinheiro para utilizar para qualquer fim, para consumo, para investimento, para negociações no próprio mercado de capitais, com especulação, enfim, para qualquer finalidade. O ponto é que, quando as pessoas começam a utilizar esse dinheiro, elas acabam, às vezes, perdendo um pouco a noção do porquê elas estão utilizando ele. Então, eu tenho muito dinheiro, eu posso gastar em qualquer lugar, tá? E eu reduzo o meu grau de critério na onde eu vou investir o meu dinheiro. Então, assim, eu tenho muita grana, muita, absurdo, tá de graça, eu posso pegar onde eu quiser e eu começo a direcionar esse dinheiro para projetos que representam o quê? Uma rentabilidade cada vez menor. Menor, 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 menor. E isso faz o quê? Que a economia cresce menos, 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 até o ponto que a economia começa a cair. Só que aí tem um efeito, por quê? Quando eu pego esse crédito, em geral, eu dou como garantia o meu ativo. Então, assim, eu compro uma ação e essa ação tem o seu valor lá de mercado, né? E ela está servindo como garantia, por exemplo, de um empréstimo meu, que eu estou usando, porque o dinheiro é de graça, tá fácil. Vou lá, dou como garantia e saio com o dinheiro na hora e faço o que eu quiser com ele. Né? Só que o que, que acontece? Quando a economia começa a crescer menos, o valor de mercado começa a cair um pouco. Cai um pouco. E a minha garantia começa a perder valor, certo? Aí, o que, que o banco pede para mim? Ó, preciso de mais garantia. Ou, preciso que você me pague esse empréstimo. E aí, o processo contrário começa a acontecer. A economia começa a cair, o crédito contrai, diminui, as pessoas que têm dívida começam a ver o valor das suas dívidas aumentar mais do que o valor das suas garantias e dos seus ativos, e as pessoas começam a ficar inadimplentes, começam a não consumir mais, não investem mais, e aí a economia cai. É o caso subprime que a gente vai ver hoje, inclusive. Alguém ia perguntar? Sim. Então, o sólido fundamento seria, por exemplo, a empresa tem ativos rentáveis, né, que tem uma taxa de retorno interessante e elevada, que gera lucros, que distribui esses lucros para os seus acionistas, tal, tal, tal. Tá? O que acontece? Num primeiro momento, isso parece ok, né? E as pessoas vão demandando os ativos dessa empresa, as ações, por exemplo. E as ações começam a crescer, subir de preço. Tá? E isso pode acontecer o quê? Essa subida de preços ser, por um período permanente, maior do que o crescimento da própria empresa, dos fundamentos dela. Então, o preço de mercado dela sobe mais do que o valor fundamental dela, do que os bons fundamentos dela, vamos dizer assim. E isso pode ser um problema, alguma hora, quando acontece de maneira generalizada. Tá? A gente não está falando de uma empresa, a gente está falando de um mercado todo, tá? De 500 empresas, de 1.000 empresas, lá fora, sei lá, de 5 mil empresas. Tá? Aí sim temos um problema. Tá bom? Bom, mas vamos lá, vamos continuar. Bom, isso aqui é basicamente para complementar esse gráfico aqui, mostrando o que acontece com o PIB per capita neste mesmo período. Né? A gente pode ver que o PIB per capita dos Estados Unidos, ou seja, a renda de cada americano, também cai, né, nesses momentos de crise, o que é compatível também com os momentos de queda
nas bolsas, por exemplo, né? Do caso de estouro das bolhas, quando estamos falando de bolha. Acho que isso vai ficar mais claro agora quando a gente discutir o subprime, né? Que eu acho que é um grande ponto, tá bom? Bom, todo mundo já ouviu falar disso, né? Da crise do mercado hipotecário norte-americano, que começou lá em 2006 para 2007, se adentrou em 2008 e gerou uma crise econômica mundial, tá? Então, assim, a gente tem um problema no mundo das finanças, vamos dizer assim, que teve efeitos na economia real, não só dos Estados Unidos, mas mundo afora, tá? Então, assim, vamos discutir um pouco isso para a gente compreender como que se dá essa transmissão, esse vazamento, porque isso é muito importante, porque é isso que a regulação, no fim das contas, quer garantir, a proteção da economia real, né? Por mais que tenhamos certa instabilidade natural no setor financeiro, até que ponto, né, isso pode passar para a renda das pessoas, né? Porque aí as pessoas acabam prejudicadas por problemas que não são dela, tá bom? Então vamos lá. Bom, o que temos aqui? Nosso primeiro gráfico, tá bom? Todos esses gráficos eu peguei de um estudo do BNDES, depois eu passo para vocês, tá? Tá até aqui. Só citando dois economistas, Gilberto Borsa Júnior e Hernani Torres Filho, tá bom? Chamado Analisando a Crise do Subprime. Bom, o que temos? O que é o subprime? Tá? O que é esse mercado? Bom, lá nos Estados Unidos, em maior grau, aqui no Brasil em menor, tá? Mas acontece situação similar. Todo mundo vai comprar uma casa, em geral, financia essa aquisição com uma hipoteca, né? Ou seja, eu vou lá, 4 horas, vamos parar para o coffee break e aí eu parto daqui? Pode ser? Mas vamos lá, né? Bom, vamos começar então o tal do subprime, né? Então eu estava falando com vocês que o mercado de aquisição de casas lá fora e aqui também, né? Ele é financiado em geral, né? Por hipotecas. A hipoteca é o financiamento imobiliário, né? Que tem como garantia o próprio bem financiado, a casa, por exemplo, esse imóvel, né? Esse mercado de financiamento imobiliário, que é o para qual a gente vai olhar, ele tem algumas características peculiares, que destoa ele dos outros mercados de crédito. Um exemplo, casas se compram, né, por valores elevados e se paga também por um tempo elevado, né? É muito comum financiamentos de 10, 20, 30 anos. Tá? Isso significa que esse financiamento e esse crédito está exposto a variações econômicas, porque ele está ali em aberto, vamos dizer assim, por um longo período de tempo. Pode acontecer muita coisa em 30 anos em termos econômicos, né? E essa é uma característica muito importante quando a gente olha para esse mercado de crédito imobiliário. Bom, beleza, vamos lá. O que temos aqui? Temos esse índice, né, o Case-Shiller Home Price Index, é o índice de preço dos imóveis nos Estados Unidos, tá bom? Feito por esses dois economistas, tá? Pelo Robert Shiller e pelo Case, que mostra pra gente o quê? De janeiro de 97 até maio de 2006, quando o preço das casas atinge o nível máximo, o valor praticamente triplicou, tá? Então, o preço das casas em menos de 10 anos aumentou em 3 vezes, tá? Isso é bom ou é ruim? Pergunta, né? Vamos julgar valores. Isso é bom ou ruim? Depende, tá? Chega uma hora, né, em até certo ponto, esse crescimento ele é saudável, porque ele representa o quê? Uma melhoria dos fundamentos econômicos, mais pessoas estão ganhando mais, estão tendo mais renda, estão gastando mais, estão comprando mais casas e etc. Isso faz o preço dos imóveis valorizar, né? No entanto, chega um momento que a gente pode estar diante de uma bolha, né? Ou seja, o preço das casas no mercado vale mais do que o preço do fundamento dessas casas, do ativo físico, residência, vamos dizer assim, imóvel, tá? E como a gente viu, né, nesse caso, foi de fato isso que aconteceu. Bom, o que explica essa valorização muito grande, né, o preço desses imóveis ter triplicado em tão pouco tempo? Dois efeitos. Primeiro, o efeito econômico mesmo. A economia norte-americana cresceu muito aqui, ó, de 2000 em diante.
Tá? E isso trouxe o quê? Mais renda, mais emprego, e as pessoas gastaram mais e compraram mais casas. Tá? Então, beleza, até aí tudo bem. Tá, tá, as casas custam mais porque, de fato, mais pessoas estão comprando elas. No entanto, tem um outro efeito. Tá? O outro efeito é justamente a elevação do financiamento imobiliário. Então, assim, mais pessoas passaram a tomar mais crédito para comprar casas. E aí que está o problema. Por quê? À primeira vista, tudo bem, né? Precisamos emprestar dinheiro para comprar imóveis. Talvez 90% de todo mundo que compre casas, compre financiado. Ok. No entanto, o mecanismo de financiamento tem alguns problemas quando ele entra no sistema financeiro, como a gente vai ver. E aí a gente tem uma ligação, então, do setor financeiro com a economia real, sobretudo esse mercado de casas, tá? Que é o nosso ponto. Tá? Então, assim, temos esses dois efeitos para esse crescimento, né? E o principal efeito foi a principal causa desse aumento no preço das residências norte-americanas foi por conta do financiamento, desse mercado de crédito de residências, né? Desse mercado de hipotecas. Por quê? Nos Estados Unidos se desenvolveu um processo de financeirização desse crédito. Então, assim, o que acontece? Depois a gente vai ter um esquema que mostra isso bem. Por exemplo, eu quero comprar uma casa. Eu vou no banco. Banco me empresta, por exemplo, a casa custa 500 mil, banco me empresta 300 mil, eu tenho 200, eu compro a casa. Ok. O banco faz, então, um crédito imobiliário, né? Faz essa hipoteca, vamos dizer assim, e eu pego o dinheiro, quito a casa, ok, e vou pagando para o banco. Então, eu tenho uma relação creditícia com o banco. Eu devo para o banco, por exemplo. O banco fica com isso na mão dele? Pelo resto da vida? Não. Esse é o ponto. O que o banco faz? O banco pega vários financiamentos imobiliários como este, que ele fez para mim, por exemplo, empacota tudo isso e vende isso no mercado financeiro. Isso chama-se securitizar, transformar um direito de crédito da economia real em um ativo negociado no mercado de valores imobiliários, que nos Estados Unidos chama-se securities. Então, quando você transforma um direito creditório numa security, você está securitizando. Então, você transforma um título comum num valor imobiliário, num ativo negociado no mercado de capitais. Tá? Basicamente, essa é a ideia. E aí, esse ativo ele é negociado, ele é comprado por fundos e por entidades específicas que investem nesses títulos. Tá? Só que, o que acontece? O processo acontece, né, razoavelmente bem. No entanto, algumas informações ficam escondidas nesse meio. Por quê? Porque, assim, vamos dizer, eu tenho uma renda que permite eu pagar esse empréstimo. No entanto, algumas pessoas que tomam esse empréstimo nem sempre têm uma renda compatível para o pagamento desse crédito imobiliário. E aí ela deixa de pagar o banco, né? Só que esse empréstimo já não está mais com o banco. Já está no mercado financeiro sendo negociado. Já passou pela mão de várias entidades, entes e agentes. Né? Então, assim, a minha inadimplência, o meu não pagamento para o banco, vai resultar em efeitos para terceiros que estão participando do mercado de capitais. E quando isso acontece de maneira disseminada, sistêmica, todo mundo vai se prejudicando. E aí a economia sofre algum problema. Né? Bom, e esses financiamentos para pessoas que não tinham condição de pagar esses empréstimos foi chamado de subprime. Subprime, ou seja, é uma categoria abaixo da categoria A, vamos dizer assim, né? Abaixo da categoria prime, das pessoas que têm mais renda e mais nota de crédito, ou seja, que têm mais condição de pagar esses financiamentos. Bom, o que temos aqui? Ó? Temos dois gráficos. Então, assim, ó, emissão total de novas hipotecas e participação das hipotecas subprime. Então, aqui, o que temos? Ó? O total de hipotecas emitidas, ou seja, de financiamentos imobiliários emitidos, e o total de hipotecas subprime, ou seja, de pessoas com baixa renda que obtiveram financiamento imobiliário. Ok? Entendem essa lógica, né? E essa linha aqui representa o percentual, né? Ó, como a gente pode ver, em 2001, as hipotecas subprime representavam quase 9%, depois caiu para 8, 8,5%,
Tá? E subiu, ó, de 2003 para 2004, de 8,5% para 18,5%. Subiu muito, tá? Foi uma variação significativa. O que isso indica? Indica que cada vez mais pessoas com menor qualidade de crédito, com menor possibilidade de pagar esses empréstimos, estavam obtendo financiamentos mesmo assim. Tá bom? Ou seja, o risco de calote nesses empréstimos aumentou. Tá bom? Basicamente é essa a ideia. E assim continuou, né? 18,5, 20, 20.1 até 2006, né? Que foi aqui a eclosão da crise, vamos dizer assim, quando ela começou, né? E aí, o que que ocorre? Isso acontece na economia real, né? Por exemplo, a relação emprestador, que quer comprar a casa, com o banco que empresta para ela esse dinheiro. Isso aqui acontece no mercado de capitais, no mercado financeiro, vamos dizer assim, em linhas gerais. Por quê? Esses bancos pegam todos esses empréstimos que eles fazem, empacotam tudo num negócio só e vende no mercado de capitais para fundos, investidores institucionais, seguradoras, etc. Pessoas de grande porte, vamos dizer assim, de investimento, né? Então, assim, ó, é a mesma ideia, né? Então, assim, a evolução do percentual de hipotecas subprime securitizadas. Então, a quantidade de hipotecas subprime que foram negociadas no mercado de capitais aumentou também bruscamente, né? Então, antes era 50%, isso chegou a 81% e 80,5% em 2006. Então, assim, muito mais da... Sei lá, aqui temos o quê? 2/3? 80%? Não, 70% de todas as securitizações eram de hipotecas subprime, ou seja, com alto risco de calote. Tá? Basicamente é essa a ideia, por enquanto. Peço desculpa já pela bagunça, porque isso é uma bagunça, mas que essa operação, de fato, é uma bagunça. Mas eu vou tentar simplificar para vocês. Como que funciona, então? Ó, temos aqui o financiamento de imóveis para pessoas comuns. Aqui, ó, pessoa comprando imóvel e vai lá no banco, pega o empréstimo, né, e fica devendo para o banco a tal da hipoteca. Então, isso aqui, ó, acontece na economia real, vamos dizer assim. Aí, o que que o banco faz? O banco, né, entre outras entidades financeiras, eles montam um fundo de hipotecas. Tá? Esse nome aqui, ó, fundo de hipotecas, tá? O Mortgage Pool. E ele joga, vamos dizer assim, todos esses financiamentos nesse fundo. Tá? Ele joga tudo aqui, ó. Ele tira dele banco e coloca nesse fundo. Tá? Ele separa do patrimônio dele, vamos assim dizer. Tá bom? Aí o fundo faz o quê? O fundo divide assim, ó. Eu tenho hipotecas boas, né, que são empréstimos para pessoas com alta renda, que não vão dar calote, ou que tem uma possibilidade muito baixa de fazer isso, e dou uma nota de crédito AAA, é o tal do AAA, né, esse cara aqui não vai dar calote de maneira alguma, é muito raro disso acontecer. E aí, né, eu vou segmentando. Tenho a AAA, que tem uma nota um pouco menor. Tenho a AA, tenho a BBB, a BB, a B. E tem esse cara aqui, ó. Aqui, sabe o que está escrito? Totalmente lixo. De fato, é esse o nome, né? Totally waste. É o lixo total, tá? De fato, é esse o nome, tá? Não é uma invenção minha, não. É o lixo, ou seja, são as... Vamos dizer assim, aqui temos quase 100% de chance de ter algum tipo de calote ou algo muito próximo disso. Que são pessoas que não tinham condições de tomar empréstimos, mas tomaram mesmo assim e, né, tem uma nota de crédito muito baixa. Aí o que acontece? Esses caras aqui, ó, de A para cima, de A, AA e AAA, como eles têm uma boa nota de crédito, eles são empacotados num título, nesse processo de securitização, e esse título financeiro é negociado no próprio mercado de capitais, né? Negociado com fundos, com investidores institucionais e etc. No entanto, esses caras aqui de baixo, eles já têm uma nota de crédito pior. Tá? Eles têm uma maior possibilidade de se tornarem inadimplentes. Tá? E aí o que acontece? Pega esses caras aqui e coloca esses caras nesse fundo chamado de fundo CDO. Tá? O que o fundo CDO faz?
O fundo CDO pega essas hipotecas que são as subprimes, como já sabemos, e separa elas, né, em outros ativos também securitizados que, quando diversificados, na média, estatisticamente, representam um risco menor do que essas individualmente. É meio que uma mágica que a gente não vai explicar aqui, mas a ideia é qual? Eu tenho títulos aqui com uma nota de crédito baixa, mas quando eu junto eles todos em um outro ativo, eu consigo diversificar o risco e ter uma nota de crédito maior do que os ativos vistos individualmente. Entenderam essa ideia? Né? Essa é a ideia de diversificação de riscos, que a gente tratou no nosso encontro passado. Né? Então, assim, um cara que é totally waste aqui, ele fica bonito aqui. Né? Aqui ele é um lixo, aqui não. Né? Aqui ele fica legal. E quando ele fica legal, o preço dele sobe. Tá? E quem tem ele na mão... Então, assim, você faz o limão da limonada. Né? E você consegue o quê? Separar dentro desse fundo CDO... também as chamadas tranches, né, com notas de crédito, que vão também do AAA até, de novo, o lixo. Tá? Então, assim, eu transformo um cara que era BB, quando eu junto ele com outros, em AAA. E eu negocio ele no mercado de capitais. Com um preço mais elevado, enfim. Né? Eu consigo uma aceitação maior por parte dos investidores quando eu junto todos eles do que se eu negociasse-os individualmente. E aqui mora o problema. Por quê? Quando isso é feito, de uma certa maneira, há uma assimetria informacional. Há um risco escondido aqui. Tá? Por quê? Esse cara aqui, ele... representa o lixo, ele vai dar calote quase com certeza, mas ele pode estar aqui, ó, numa A, por exemplo, quando ele é diversificado com outros. Quem compra esse título com classificação A não sabe que dentro dele tem esse cara aqui. E aí eu tenho um problema de assimetria de informações. Eu tenho o quê? Eu estou vendendo um ativo no mercado de capitais para investidores com uma classificação A. Só que dentro dele tem alguns lixinhos ali. Né, que tem um calote certeiro. Tá? Temos um problema. Beleza. Mas assim, o ponto aqui é qual? Isso, essa é a sistemática. Né? Quem viu aquele filme A Grande Aposta, eles explicam isso, né, de várias maneiras, fazem várias piadas com isso. Mas assim, em termos simples, a sistemática é essa. Né? Só que isso é feito de maneira disseminada. E negociado constantemente no mercado de capitais norte-americano, lá no caso, né? E fora também, né? Em outros mercados também. Então, assim, todo dia se geram hipotecas, essas hipotecas são separadas, né? Primeiro, elas são unidas, né? Depois, para cada união dessas é dado um título de crédito, que é negociado no próprio mercado, se for uma nota boa. Se não, é juntado de novo, unido de novo, né, para esse fundo. Aí esse fundo consegue, ao diversificar esses títulos, diminuir o risco e negocia novamente. Então esse é um processo contínuo, feito de uma maneira assim, em níveis elevadíssimos. Por quê? Esses empréstimos aqui, eles têm um certo valor no mercado real. Digamos aqui, ó, eu tenho, por exemplo, 100 bilhões de dólares negociados em hipotecas. Aqui eu tenho 10 trilhões de dólares. Eu amplifico, entendeu? Porque eu transformo um crédito em vários títulos que são negociados constantemente e que têm um valor diferente desse. E aí eu aumento a probabilidade de que se algum problema ocorrer, como ocorreu, isso impactar muito mais gente. Né? Porque enquanto eu estava preso aqui, esse problema traria só, ele acarretaria, né, algum risco só nessa relação. Quando eu faço tudo isso, acarreta o quê? Um risco sistêmico, pelo sistema como um todo econômico. Tá? Esse é um problema. Então, assim, a ideia de diversificar riscos, que é... está exposta aqui, ela pode fazer exatamente o contrário, ela pode disseminar o risco. O que estava só aqui passou para o sistema econômico como um todo. Tá? Então, guardem isso por hora. E aí, né? Vamos lá.
a vida anda. E o que esse gráfico mostra para a gente? Mostra os dados de venda de imóveis nos Estados Unidos de 99 até 2008. Então, aqui, ó, a linha mais escura, ela mostra vendas de casas já existentes, e essa linha meio sombra aqui, né, degradê, mostra vendas de casas novas. E a gente pode ver o quê? Que as vendas de tanto casas novas como casas já existentes, elas vão aumentando em geral até esse ponto aqui, né, que é o quarto trimestre de 2005, tá? Isso mostra o que para a gente? Que por mais que esse processo estava sendo feito de hipoteca, subprime, as vendas iam aumentando e o preço dos imóveis também ia aumentando em consequência. Isso é compatível com aquele nosso primeiro gráfico que mostra aquele índice de preços que sobe bastante. Tá? Então as pessoas estão comprando. Tá? Então até então é razoavelmente controlado. Só que junto com esse procedimento aconteceu um negócio na economia norte-americana. Que negócio é esse? A gente até estava conversando dele ali com ele. Aqui, ó, no fim de 99 e início de 2000, aconteceu a bolha.com, né? Aquela crise, brevemente, na qual teve uma resposta do Banco Central norte-americano com redução de juros da economia norte-americana. Então, os juros lá fora caíram bastante e isso alimentou o quê? O crédito pela economia norte-americana e o dinheiro voltou a circular. As pessoas voltaram a comprar casas, comprar vários itens, investir mais, né? E isso gerou um dinamismo da economia norte-americana. Só que o que o Banco Central norte-americano percebeu lá para os idos de 2005 e 2006? Opa, estão comprando demais, estão gastando demais, os preços estão muito altos, talvez a gente tenha uma bolha. E junto com isso, o que ele fez? Eu vou passar a aumentar a taxa de juros para controlar um pouco esse processo, né, para que os preços voltem à realidade, ao fundamento, e eu segure a bolha. Tá? E aí, né, a taxa de juros aumentando, isso fez com o quê? Isso fez o quê? Isso reduziu o crédito imobiliário. Porque o crédito imobiliário, ele é muito suscetível às variações da taxa de juros. Porque ele tem um prazo muito longo. Né? Uma coisa é eu fazer um empréstimo de 30 anos com uma taxa de 1%, e outra coisa é fazer um empréstimo de 30 anos com uma taxa de 5, 6%. Tá? Provavelmente, eu não vou fazer um empréstimo com uma taxa de 5, 6%, enquanto eu faria com uma taxa de 1%. Então, as pessoas passam a emprestar menos quando a taxa de juros começa a aumentar aqui, ó. E ao fazer isso, elas compram menos casas, certo? E o preço das casas começa a cair. E fora isso, o que acontece lá nos Estados Unidos? A taxa de juros desses créditos, ela é pós-fixada. Ou seja, eu vou pagar uma taxa de juros de acordo com o valor dela de mercado naquele momento. Por mais que eu tenha, né, pactuado o meu empréstimo lá atrás, se a taxa de juros subir, a taxa de juros do meu empréstimo também sobe. Então, o que aconteceu? Fora as pessoas pararem de fazer empréstimos, elas começaram a ter um empréstimo mais caro, as que já tinham tomado. Imagina o que aconteceu naquele bebê lá, né, daqui para baixo. O que acontece aqui, ó? Aí, quando as duas coisas juntas, o preço das casas começa a cair e a taxa de juros sobe e o crédito fica mais caro, tanto para quem quer tomar quanto para quem já tomou. Aqui começa a acontecer as inadimplências, tá? Então, assim, as pessoas param de pagar os seus financiamentos ou diminuem, né? Isso impacta primeiro aqui, tá? Que está aqui dentro. Ou seja, as pessoas pagam aqui, param de efetuar os seus pagamentos aqui, e a não entrada desses recursos aqui impacta nesses títulos aqui. Por quê? Eles param de receber o fluxo de caixa que eles esperariam receber, né? Porque o dinheiro que entra aqui vem para cá. Não, né? Vem para cá, né? Que são os próprios investidores. E eles param de receber. E eles começam a ver que eles têm alguns problemas, né? Porque eu não estou recebendo, o título está perdendo valor, e eu uso esse título como garantia em empréstimos que eu tenho. Lembra que eu disse? Né? Esse é o chamado colateral. Ou seja, eu estou usando isso aqui como garantia em alguns empréstimos. Se o valor disso cai, eu preciso aportar mais garantia nesses meus empréstimos.
ou eu paro de fazer empréstimos. Então, assim, ó, esse problema que começa aqui, já está aqui, depois já está aqui e vai se disseminando pela economia como um todo, tá bom? E, adicionalmente a isso, o valor das casas começa a cair. E as casas são a própria garantia desses empréstimos, tá? Então, assim, eu tenho uma casa que sempre sobe de preço, parece que isso acontece sempre, né? Ela sobe, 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 sobe. Isso significa que eu posso tomar empréstimo tranquilamente, porque eu dou ela como garantia, né? O preço dela sempre sobe mais que o custo desse meu empréstimo, e é um processo sem fim. Eu quero algum dinheiro para fazer qualquer coisa, eu dou a casa como garantia, né? O banco me empresta e eu gasto, o preço da casa sobe. No pior das hipóteses, eu entrego a casa e o meu empréstimo está quitado. Por quê? Porque a casa vale mais que aquele empréstimo sempre. Só que quando essa casa começa a ter o seu valor declinante, caindo, eu já não consigo mais fazer isso. Ou seja, eu não consigo rolar a minha dívida, né, com a garantia que eu tenho. Por quê? O preço do meu imóvel cai mais do que o valor do meu empréstimo. Então, assim, a minha dívida aumenta em relação ao meu ativo. O meu passivo aumenta em relação ao meu ativo. E aí, qual que é a decisão racional a se fazer? Devolve a casa e fazer o quê? Né? Não deu. Né? E isso passa a acontecer de maneira disseminada na economia norte-americana. Só que as pessoas usavam esse procedimento para fazer gastos na economia como um todo, e não no setor imobiliário. Né? Eu dava minha casa como garantia para eu, por exemplo, pagar a faculdade do meu filho. Eu nem tenho filho, mas enfim, para eu, alguma pessoa, né, fazer isso. Então, assim, esse procedimento de empréstimo hipotecário, ele financiava os gastos dos norte-americanos pela economia como um todo. Quando esse mercado começa a se deprimir, os gastos pela economia como um todo começam a diminuir em função disso, tá? E a inadimplência aumenta, né? E ao aumentar, o processo se dissemina pelo setor financeiro como um todo, né? Aqui a gente tem, por exemplo, grandes bancos, fundos, seguradoras, fundos de pensão, entre outras entidades, grandes entidades, que começam a não receber. E ao não fazer isso, o valor delas começa a diminuir e elas também começam a ter os seus problemas de inadimplência, tá bom? E mais importante ainda, esses fundos, né, essas sociedades aqui, eles têm sócios, eles têm cotistas e etc., que ao ver esse problema, pedem o quê? Resgate dos seus valores. Ó, esse mercado vai dar errado, deixa eu resgatar o meu dinheiro. Aí ele bate lá na porta do fundo e o fundo fala, sinto muito, né, o seu dinheiro foi pro ralo, né? E aí eu não tenho dinheiro, eu não gasto, eu não consumo, e aí o problema se dissemina pela economia como um todo, tá? E qual então que é a nossa lição, né, desse problema em geral? A lição é essa aqui, ó. Quando a economia real estabelece um vínculo com o setor financeiro muito forte e fica dependente dele, ela passa a sofrer a volatilidade que ele sofre. Tá? O setor financeiro tem uma volatilidade inerente. Tá? Quando a economia real está muito linkada a ele, muito dependente dele, como nesse caso, ela também passa a ter essa problemática. Tá? Ela também passa a sofrer com a volatilidade. Só que quem que está na economia real? O cara que trabalha, que não tem nada a ver com um fundo de investimento, com uma seguradora, né, e com subprimes, por exemplo. Só que ele sofre. Essa é a grande questão desse link muito próximo entre setor financeiro e economia real. Tá? E aqui, né, é o PIB dos Estados Unidos, né, de 2002 até 2016, em bilhões de dólares. Né? Então aqui, por exemplo, 12,4 mil bilhões significa 12,4 trilhões de dólares. Isso em 2001, mais ou menos, né? E ele chegou aqui até 14, até 15, né, trilhões, basicamente, em 2008. E depois ele decresceu muito rapidamente. Isso aqui vem acompanhado de quê? Essa queda brusca, muito rápida, em um ano. E a crise vem acompanhada de quê?
Esse é o grande ponto. O grande ponto, ela vem acompanhada de desemprego. Essa é a grande questão, né? Então, assim, você tem um problema lá no setor financeiro e no setor hipotecário, subprime, sobretudo, que vai gerar o desemprego do cara que trabalha em outra coisa que não tem nada a ver com aquilo, entendeu? E aí vem a grande pergunta, né? Que é o nosso grande mote de hoje. O que fazer, né? O que fazer? Será que isso é uma condição inerente? Será que esse processo de desenvolvimento necessariamente tem que passar por isso? Sim? Alguém falou sim? Talvez sim, né? Talvez sempre temos um custo pelas nossas escolhas, né? Isso é um fato que não tem como brigar muito. Mas o que a gente pode fazer? A gente pode suavizar isso aqui, ó. Não deixar que a economia caia tanto como caiu aqui, né? Sim? Mas a cessão de crédito sem que a documentação que era possível, lá no início da fonte da tomada de crédito, foi tão assim. Sim. Por quê? Por quê? Não, mas não é assim. Não, por quê? Porque o preço do imóvel sempre sobe mais. Então, assim, por exemplo, eu não ganho nada, mas eu consigo empréstimo mesmo assim, porque o preço do imóvel sobe mais que a minha dívida se eu não pagar ela. E aí, tudo bem. Ele, não, sim. Então, mas assim, ó, para o banco é até algo racional, porque assim, ó, por exemplo, você não ganha nada. Eu te empresto dinheiro para você comprar uma casa, tá? Eu sei que você não vai me pagar. Só que o valor da casa cresce mais rápido do que o valor do empréstimo que eu te concedi se você não me pagar. Eu estou ganhando dinheiro mesmo assim. Você recebeu um empréstimo de 100 para comprar uma casa de 100, mas daqui a pouco... Isso. A casa já está valendo 200 e o empréstimo vale 150. Mesmo assim, foi um bom negócio do ponto de vista do banco. Entendeu? Não, sim, não. Eu estou falando isso naquele dia, né? Mas assim, quando isso é feito de maneira disseminada e incontrolável, gera esse problema. Sim, claro. Tanto que os bancos quebraram e as hipotecárias quebraram, enfim. Mas assim, se a gente for ver do ponto de vista individual, das operações ali sendo feitas, chega até a valer a pena do ponto de vista daquele caso em si, né? Ali daquele banco, daquela empresa hipotecária, enfim, tá bom? Porque ele não pensa em termos agregados, ele não pensa nisso. O banco pensa nele ali, na hora. Por quê? Ele faz um empréstimo para você, tá? Ele já reconhece um ganho ali e ele já securitiza, ele já faz tudo isso, ele já passa para frente. O risco não fica com ele. Se alguém der calote, esse calote vai implicar em alguém lá na frente. Exatamente, isso, falou bem. Você arruma uma bomba e passa para frente. Só que assim, se é esse o ponto, é exatamente esse o ponto. Espera só um minutinho. Se isso for feito de maneira desregulamentada, totalmente livre, aí a gente chega nessa ideia. A bomba vai sempre sendo jogada para frente para alguém. Na hora que estourar, vai estourar na mão de alguém, que não é aquela pessoa que fez aquele empréstimo na hora ali, por exemplo. Sim, porque sim, mas assim, porque o preço dele sempre sobe. Então vale a pena, né? Por meio desse raciocínio que a gente fez agora. Tá bom? A capacitação e o conhecimento das pessoas que estão no banco não consegue fazer com que o mesmo quebre? Como assim? O banco quebrou. Ah, sim. E lá dentro tem gente capacitada com conhecimento para não deixar ele quebrar. Sim. Acontece, tem várias explicações. E uma delas é. Tem um caso chamado problema dos comuns. O que é o problema dos. O que é esse problema? É assim, ó, a gente faz uma operação individualmente e eu penso em maximizar o meu ganho, né, nessa operação individual. Só que quando todo mundo está fazendo isso, no agregado a consequência é ruim. É o caso aqui, por exemplo, ó, a gente faz esse empréstimo, eu faço banco, eu ganho com isso. Só que quando todo mundo faz isso, isso eleva muito risco, tá? E isso gera um prejuízo para todos, né? Tá bom? Pode ser uma explicação, é uma explicação sociológica, vamos dizer assim, tá? Mas existem outras, claro.
Mas assim, isso extrapola os nossos objetivos aqui hoje, porque senão a gente vai muito longe, né? Porque assim, é um grande problema e é outro problema, outros problemas, entendeu? Mas a gente pode conversar disso depois aqui. Mas assim, porque senão, né, a gente não vai ter tempo. Mas, enfim, existe explicações para esse ponto. Tá, então assim, para concluir, né? Quando isso acontece, então temos o quê? O vazamento, né, do sistema financeiro, que entrou em crise, para a economia real, né, que sente e sofre muito rapidamente com isso e adquire um pouco dessa volatilidade. Então assim, os ânimos financeiros geram o quê? Problemas na economia real, o que não é interessante, tá? E aí como que a gente, né, pode fazer com isso, né? Como que a gente pode resolver isso? Essa é a nossa grande pergunta. Bom, o nosso último problema é a desigualdade de renda, aí depois a gente passa para ver as soluções. O que que acontece? O que que esse gráfico mostra para a gente? Né? Dados de Piketty e Banco Mundial. Aqui, os top 1% de renda, ou seja, o 1% mais rico e os 90% mais pobres. Mais pobres não, né? Mas assim, os 90% de cima para baixo, né? Vamos dizer assim. E aqui temos o quê? 1980 é azul e 2010 é verde. O que que isso indica, por exemplo? Ó? Em 1980, nos Estados Unidos, quase 30%, tá, da renda era detida pelo 1% mais rico. Em 2010, isso passou para 35%. Ou seja, a concentração de renda aumentou. Por quê? Aqueles caras lá de cima, os 1% mais ricos, estão tendo, né, o maior volume de renda. E os mais pobres? O que que acontece? Ó, Estados Unidos, eles tinham quase 35% em 80 e em 2010 eles passaram para menos que 30, sei lá, 27%, 28%. Ou seja, eles estão perdendo participação na renda e os caras mais ricos estão ganhando. Isso significa que a desigualdade de renda está aumentando. E qual que é o ponto? Sim. Claro. Sim, eles têm o resto. Não. Por que que ele não mostra isso? Porque isso é uma variável que mostra a desigualdade. Se os mais ricos estão aumentando e os outros 90% estão diminuindo, necessariamente estamos ficando mais desiguais. Sim, poderia. E, ó, aqui, ó, se temos 35 aqui, né, ó, digamos que a gente passou de 30 para 35. Então, a gente tinha aqui 70 e aqui temos 25. Os outros 99. É exatamente isso. Entendeu? Bom, qual que é o nosso caso aqui, brevemente? O sistema financeiro intensifica isso. Ele deixa o mundo um pouquinho mais desigual. Por quê? Porque, em geral, tá? Na média, as pessoas que trabalham no sistema financeiro, elas são mais capacitadas, elas têm maior nível educacional. Tá? E elas acabam ganhando mais. E quanto mais esse setor faz parte da economia, o menor número de privilegiados ganha cada vez mais, em detrimento do resto, vamos dizer assim, tá? Eu não estou fazendo uma crítica, tá? Eu só estou analisando esses dados e citando que o setor financeiro intensifica isso, e isso é um problema que pode ser resolvido, pode ser pelo menos minimizado, esse é o ponto. Então vamos lá, né? Vamos lá para as soluções, né? Então, para mitigar esses problemas, vimos volatilidade, ciclos, bolhas e desigualdade, por enquanto. Para mitigar isso, precisamos responder algumas perguntas. Existem soluções de mercado mesmo para se resolver isso? Sim ou não? Digamos que não. Tá? Então, se não, alguém tem que vir de fora. Quem vem de fora? O Estado ou uma entidade que não é estatal, por exemplo?
uma ou outra, como intervir? Eu vou intervir diretamente? Eu vou colocar a mão lá e mudar isso na porrada, vamos dizer assim? Ou eu vou, não, eu vou regular, eu vou fazer uma lei, eu vou modificar os trâmites via incentivos e etc. Quem vai intervir? Essa é uma grande pergunta, né? E quais são os interesses de quem está intervindo? Que também é uma outra grande pergunta. Em qual grau as falhas dessa intervenção compensam essas falhas que a gente viu agora ou não? Porque senão não vale a pena. Ah, mas eu tenho desigualdade. Ok, mas quando eu vou colocar a mão lá, vamos dizer assim, eu vou ter mais falhas ainda. Então, uma coisa necessariamente piora a outra. Então, não vale a pena. Tá? E quais os resultados para a sociedade como um todo, né? E assim, para a gente simplificar, temos uma resposta para isso, chamado teste da vacina. Tá? Então, tem até uma vacininha aí. O que é o teste da vacina? Bom, quando a gente toma uma vacina, duas coisas acontecem. Imagina uma doença infecto-contagiosa. Eu nem sei se esse nome existe, mas acho que sim. Eu tomo uma injeção e eu me imunizo, vamos dizer assim, né? E isso me traz benefícios pessoais, tá? No entanto, isso traz benefícios para a sociedade também, ou pelo menos para as pessoas que estão em volta de mim. Por quê? Porque eu vou parar de transmitir essa doença. Tá? Então, assim, ó, eu tenho o quê? Benefícios pessoais que são internalizados. Eu tomo a vacina, fico imunizado, ok, beleza. Mas eu também tenho benefícios a terceiros. Por quê? A minha imunização tem um efeito externo, chamado de externalidade, que significa o quê? Que outras pessoas se beneficiam por conta da minha ação particular e individual. Tá? Entendem essa ideia? Agora, vamos pegar esse raciocínio e vamos colocar lá para o sistema financeiro. Né? Vamos pegar esse exemplo dele lá, desse banco, né, que está fazendo empréstimos para pessoas que não têm condição alguma. O banco acha interessante fazer isso. Ele está tendo um benefício privado. Tá? Só que quando ele faz isso e quando todo mundo faz isso, isso pode provocar um efeito ruim para a sociedade, uma externalidade negativa. Aqui é positiva, mas no caso desse banco é negativa. Por quê? Porque isso vai trazer instabilidade, volatilidade, aumento de risco e a economia sofre. Né? Quando eu tenho esses dois efeitos ao mesmo tempo, ou seja, um efeito pessoal, particular e um efeito externo, em geral, há uma necessidade de intervir nesse processo. Por quê? Porque quando a pessoa toma uma decisão, ela só considera na sua conta de custos e benefícios o efeito pessoal, particular. Ela não considera o efeito a terceiros. E se o efeito a terceiros for positivo, essa situação tem que ser incentivada por alguém também terceiro, em geral. E se for negativa, isso tem que ser desincentivado. Porque assim, imagine esse caso. Eu tomo uma decisão que é boa para mim, mas que é ruim para a sociedade. Economicamente, faz sentido eu tomar essa decisão para mim, só que eu estou prejudicando terceiros. Então, o que seria interessante aqui? Regular isso para que, por mais que eu tome essa decisão, eu minimize os efeitos negativos para a sociedade. E aqui que entra a regulação. Tá? Esse é o ponto da regulação. Em geral, né, numa sociedade, digamos assim, perfeita, quando a gente quer regular ela, a gente tem que fazer um teste da vacina para cada caso. Então, assim, ó, deixa eu ver esse caso aqui. Será que esse caso compensa? Se compensa, como que eu sei? Eu faço o tal do teste da vacina. Tá? Se eu vejo que existem esses dois benefícios ou malefícios, né, se for uma externalidade negativa, há um indício de que a situação precisa ser regulada, tá? Em geral, isso acontece quando os benefícios privados são menores que os benefícios sociais. Ou seja, como esse benefício privado ele é menor do que o benefício externo gerado, em geral, eu não vou decidir pelo sim. Então, por exemplo, eu quero tomar uma injeção. E o caso meu é muito bom porque eu morro de medo disso. Né? Eu não gosto mesmo. Então, assim, eu não tomo.
Eu não tomo mesmo. Se eu tivesse algum problema, eu estaria, né, digamos assim, comprometendo as pessoas próximas a mim. Então, eu estaria gerando uma externalidade negativa, tá, para não... Para os meus próximos, vamos dizer assim, para vocês, por exemplo, né? E aí o que, que acontece? Eu preciso ser regulado, né? Preciso, sei lá, tomar uma porrada e ser levado à força e tomar injeção aí, enfim, não tem como, entendeu? Esse é o ponto. Quando isso acontece, a situação enseja intervenção, e essa intervenção em geral é via regulação, tá? Por quê? Porque vivemos em um mundo democrático, né? No qual temos leis, temos normas, e, entre outras coisas, e é muito mais fácil a gente intervir assim do que a gente colocar a mão lá e mandar fazer, tá bom? Essa é a ideia. Bom, então vamos lá. Então a gente aplica o teste da vacina e a gente verifica o quê? Que temos essa inconsistência, né? Benefícios privados e sociais. Isso, quando isso existe, temos uma chamada falha de mercado. Né? E quando a falha de mercado acontece, isso enseja intervenção. Tá? Basicamente é essa a ideia. E a intervenção no setor financeiro, ela é mais interessante que seja via regulação. Tá? Então, qual que é a ideia? O setor financeiro, ele é inerentemente um setor privado. Tá? Temos muitos mais agentes privados do que públicos ali, operando. Sendo assim, esses caras, em geral, também estão interessados em uma maior estabilidade, porque senão eles também perdem. Então, é muito melhor, tá? Gera muito menos prejuízos, fazemos uma intervenção via regulação, tá? Estabelecendo normas, estabelecendo condutas, padrões de governança e etc., para que as pessoas sigam esses padrões. Se não seguirem, aí punimos elas, tá bom? Mas, assim, a gente dá primeiro... Esse guideline, né? A gente dá a linha para ele seguir, se ele não seguir, punimos, tá? Essa é a ideia de uma regulação administrativa, né? Basicamente expressa aqui, né? Primeiro, se regulamenta, ou seja, fazem as normas, tá? As normas, as leis, enfim. Depois, se monitora o cumprimento disso. Tá? Supervisiona a operação, as práticas do dia a dia, e se não cumprirem, se não passarem nesses dois, em uma dessas duas etapas, sanciona, né? Multa, pune, inabilita, não deixa operar e assim por diante, tá? É mais ou menos como a CVM funciona, né? A gente, por exemplo, regulamentamos, né? Fazemos normas junto com o Conselho Monetário Nacional, né? E junto com as leis que temos, monitoramos o cumprimento dessas normas, supervisionamos as operações de todos os regulados, né, companhias abertas, fundos, agentes autônomos, etc., corretoras, distribuidoras, bolsa e tal, e, se não cumprirem, sancionamos. Certo? Basicamente é essa a ideia nesse mundo perfeito que a gente está vendo. Tá bom? Né? Só que, ao fazer isso, temos uma balança, né? É preciso sempre colocar todos os lados da equação nessas decisões. Por quê? Por exemplo, nesses interesses privados, quando as pessoas estão pensando em decidir por elas próprias, sem considerar os impactos sociais, temos coisas boas que derivam daí, né? Temos um grau de liberdade elevado, né? Temos, muitas vezes, eficiência econômica sendo gerada e também temos... muitas vezes, inovações sendo geradas e praticadas. Quando você regula esses interesses privados e coloca um freio nele, né, que é necessário muitas vezes, você está procurando, né, equilíbrio, igualdade e bem-estar social. Você tem outros interesses e, às vezes, esses dois conflitam. Esse é um grande ponto para se pesar, né? Por isso que toda decisão regulatória, em geral, tá, ela tem a chamada dosimetria, né? Você vai dosar a mão, né? Por exemplo, o cara fez alguma coisa errada aqui, mas será que isso gera um grande prejuízo para a sociedade? Não, não gera. Então a gente pode punir mais leve. Não, isso gera um grande peso para a sociedade, então vamos punir mais forte. Então assim, você reduz o grau de liberdade dele, mas você gera um grau maior de bem-estar social. Por quê? Porque a prática dele é muito ruim, por exemplo.
Tá? Então você tem que estar sempre pesando, tá, as duas coisas, os dois interesses, né? Os objetivos de cada um deles. Né? E aqui temos as falhas. Tá? Eu vou ter que falar meio rapidamente, porque o nosso tempo, né, está perto do fim. Mas assim, ó, basicamente, temos aqui as quatro grandes falhas de mercado, que quando verificadas no sistema financeiro, e outros sistemas, mas o nosso objetivo aqui é tratar do financeiro, elas precisam ser regulamentadas. Né? Concentração de mercado, o que isso significa? Significa que, cada vez mais que a economia se desenvolve, o poder de decisão vai ficando na mão de cada vez menos pessoas. Empresas, pessoas, agentes, enfim. Né? No limite, uma pessoa só decide sobre aquele mercado. Quando temos isso, temos um monopólio. Né? Isso é ruim por quê? Porque se uma pessoa só decide, você tem o quê? Em geral, o atendimento do interesse somente dela. E não do social. E ela toma decisões que nem sempre são interessantes do ponto de vista social, mas são interessantes do ponto de vista dela, pessoa individual, entendeu? E aí, o que temos? Regulação. Quem faz isso aqui no Brasil? Quem regula a concentração de mercado? Quem não permite que chegamos a isso? O CAD, exatamente. Né? O Conselho Administrativo de Defesa da Concorrência, se não me engano é isso, né? É, econômica. O que o CAD faz? O CAD procura, nas situações concretas, né, verificar se está tendo muita concentração e se isso está acontecendo, em geral, isso vai ter prejuízos econômicos e sociais. E aí ele não permite. Ele regula. Ele fala assim, não, você não pode. Ó, a empresa A comprou a empresa B e, sendo assim, ela vai ter uma grande concentração deste mercado. O CAD fala, não, não pode. Quer comprar? Compra, mas você vai ter que vender esse ativo, aquele ativo, né, e etc. Tá bom? Externalidades. A externalidade, ela é derivada lá do nosso teste da vacina, né? Que acontece quando? Quando os interesses privados e sociais são distintos. Então, né, eu vou tomar essa vacina, mas eu tenho um interesse privado muito ruim, porque eu não gosto de agulhas. Só que a sociedade quer que eu tome vacina, porque eu não posso sair por aí transmitindo a doença tal. Então, há uma divergência. Tá? Essa divergência, ela é chamada de externalidade. Por quê? Porque quando eu tomo essa decisão de não ir tomar vacina, eu só considero o meu interesse. Eu não considero o interesse da sociedade, que é derivado da externalidade. E quando eu não faço isso, em geral, eu gero prejuízos para a sociedade. Tá? Então, a externalidade tem que ser regulamentada. Né? Vamos pegar um caso de externalidade. No nosso setor financeiro. Estou tentando pensar em alguma assim que eu não preciso usar nenhum nome, né? Porque não é legal. Fala de um caso geral. Por exemplo, o tal do insider trading. Conhece? O crime de negociação com informações privilegiadas, né? O que ele é? Ele significa que eu estou comprando ações ou vendendo elas porque eu tenho uma informação privilegiada, que ninguém mais tem. E eu negocio na posse dessa informação. Tá? Quando eu faço isso, eu estou vendo meu interesse privado, certo? Porque eu sei que essa empresa vai dar um lucro muito grande. Tá? Eu tenho essa informação privilegiada, aí eu vou lá, compro ações dessa empresa, porque depois as ações vão subir e eu vou ganhar dinheiro com isso. Só que quando eu faço isso, alguém vendeu para mim essas ações, né? Porque eu comprei, porque alguém vendeu. Quem vendeu ficou prejudicado, certo? E aí? Eu tenho uma externalidade. Porque eu estou vendo o meu interesse particular, mas, em contrapartida, eu estou gerando o quê? Um efeito negativo para terceiros. Para a sociedade, vamos dizer assim. Tá? Então, precisamos regular isso. Né? Precisamos, por exemplo, vedar esse tipo de prática, e se as pessoas praticarem e a CVM aqui no, né, descobrir, ela vai penalizar. Tá? E ela penaliza. Assimetrias informacionais. Tá? Esse é o grande tema. Né? Por quê? O que é uma assimetria informacional? É quando em uma negociação, uma parte tem mais informação que a outra. Então, por exemplo, eu vou comprar uma ação, tá? E quando eu faço isso, eu tenho um nível de informação. Quem vende essa ação para mim tem outro nível de informação. E essa é uma falha. Por quê?
É preciso se garantir que todo mundo tenha o mesmo nível de informação para que todo mundo negocie, né, em pé de igualdade. Né? E aí temos inúmeros exemplos de assimetria informacionais. Eu vou citar um caso, que é o caso de empresas, né? Por exemplo, uma empresa tem os seus administradores, conselheiros e diretoria. E tem os seus acionistas, né? Os acionistas controladores, que são os que de fato comandam a empresa, né? Controlam ela. E os acionistas não controladores, também chamados de minoritários, né? O que acontece? Cada um desses agentes tem um nível de informação sobre a empresa. Então, eu compro a ação de uma empresa, por exemplo, eu compro a ação da Petrobras, um exemplo. Eu tenho um nível de informação sobre ela como investidor minoritário. O investidor majoritário, ou controlador, tem um outro nível informacional. E os administradores têm um outro nível informacional ainda. Então, há uma assimetria entre essas pessoas. E o que, que acontece? Cada um deles pode tomar uma decisão privilegiando os seus interesses com base nessa assimetria informacional e gerar prejuízos para os outros. Vou citar o exemplo mais clássico, né? Que ocorre quando os administradores, né, dessa empresa são remunerados por remuneração variável, né, a tal das stock options, né? Então, assim, eles ganham ações da empresa quando eles têm boa performance. Então, assim, eles estão gerindo a empresa muito bem, né, e eles estão sendo premiados via remuneração variável, via ações da própria empresa, o que é um belo incentivo, né? Ó, eu vou administrar essa empresa bem, eu vou trabalhar aqui diligentemente, tal, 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 e lá no final, quando der o lucro legal, eu vou ganhar ações da própria empresa. Por quê? Por que isso é bom? Porque as ações se valorizam quanto mais a empresa performa bem. E eu vou ganhar com isso administrador. Só que qual que é o lado negativo disso? O administrador pode fazer assim, deixa eu pensar, ó, eu vou ficar nessa empresa, sei lá, por 3, 4 anos, não mais do que isso. Então eu preciso gerar um bom lucro em 3, 4 anos. Então eu vou tomar decisões que aumentem o lucro da empresa por 3, 4 anos. Como que eu posso fazer isso? Ah, eu posso manipular resultados, por exemplo. Eu vou mentir, ó, o lucro foi 100, mas eu vou informar que foi 200, né? E com isso eu vou ganhar. Daqui 4 anos eu não estou mais aqui, quando descobrirem isso, um abraço, já estou fora, já estou em outro lugar, entendeu? E aí? Esse é um problema, né? Por quê? Porque ele pode fazer isso, maximizar a remuneração dele ali naquele momento, em função dessa assimetria informacional, né? Que ele sabe mais daquela empresa do que os outros participantes, e ganha com isso em prejuízo dos outros participantes. Por quê? Porque quando descobrirem essa infração, necessariamente o lucro da empresa vai ter que ser corrigido, o valor de mercado dela vai cair, a ação vai diminuir de preço e etc. Todo mundo vai ter um certo prejuízo e aquele cara ganhou com isso. Tá? Temos inúmeros exemplos de assimetria informacional. O ponto aqui é, precisamos regular o quê? A disseminação dessa informação e a utilização dela de certa forma. Precisamos garantir o quê? Que todo mundo tenha um mesmo nível informacional para negociar nesse mercado, e quem tiver um nível maior tem que ficar vedado de negociar naquele período. Né? Então, por exemplo, existe uma regra, né, na instrução 358 lá da CVM, que diz o quê? Nos 15 dias anteriores à divulgação de uma demonstração financeira, o administrador não pode negociar ações daquela empresa. Por quê? Porque presume-se que naqueles 15 dias ele já sabe daquelas informações. Ele já sabe se a empresa performou bem ou mal, por exemplo. Imagina que ele sabe que a empresa performou bem, aí ele vai lá e compra ações da própria empresa. Ele está fazendo isso, né, de maneira presumida, com informação privilegiada. Ele, então, está vedado a fazer isso. Então, o que a regulação pretende? Fazer uma norma que vede ele de, né, vede ele de exercer essa prática. Por quê? Subentende, presume que naqueles 15 dias ele sabe da informação. Então, ele está vedado de negociar. E aí, quando ele negocia, o que acontece? Ele tem que provar para a CVM que ele negociou sem saber. Aí fica difícil, né? É difícil, né? Não é tão fácil. Às vezes acontece, eu falo assim, não, mas quem administra os meus investimentos é o banco tal. Eu nem sei que ele comprou e
ou vendeu essa ação. E ele chega aqui e prova isso, ok, tranquilo, né? Mas presume-se que ele sabe. E, ao saber, ele está negociando com informações assimétricas e, né, gerando efeitos negativos, externalidades, para o restante do mercado. Então, assim, essas falhas, elas conversam entre si, né? E a intenção da regulação é intervir nesse ponto, mitigando elas e mitigando a relação entre elas. Tá bom? Sim, pode perguntar. Vamos lá. É porque, assim, no país capitalista, sim. A gente vive no período de 60. Oi, eu não vi. Sim, mas por isso que a gente tem instituições que têm esse fundamento de pensar no bem da coletividade. Por exemplo, você pensa no seu bem. Por exemplo, normal, natural. Eu também penso no meu. No entanto, a gente tem algumas instituições que têm como objetivo pensar no bem da coletividade e regular esse individualismo de cada um, entendeu? Vamos dizer assim. Né? Então, ó, por exemplo, eu tenho essa informação, eu vou negociar, porque eu sei que eu vou ganhar muito com isso. Aí eu leio lá a instrução da CVM e falo assim, se eu negociar, vai dar errado. Entendeu? E aí eu penso duas vezes. Se eu não pensar, eu vou lá e faço, e a CVM descobre, eu vou ser penalizado eventualmente aqui, como temos muitos casos. Agora, sim. Nesse caso, o administrador, sim, né, sim, ele está na empresa. Seus familiares também estão. Sim, estão vedados. Até terceiro grau, se eu não me engano. Instrução 358, artigo 13, 12, eu não lembro. Mas assim, lá tem as vedações. Isso que eu estou falando para vocês é público, tá? A própria CVM tem um sistema preventivo para prevenir isso, né? Ela tem aqui alguns métodos que fazem o quê? Que vê de antemão a possibilidade de ocorrência disso e já atua nesse momento para prevenir, né, a ocorrência. E se ocorrer, já tenta se resolver naquele momento. Tá? Sim. Sim. Não, esses 15 dias aplica-se também para esses ITRs, né? Para as demonstrações financeiras anuais e para os ITRs. Esses 15 dias, eles servem para quê? Para dar uma indicação assim, ó. Se você fizer isso nesses 15 dias, você naturalmente já está com problemas. Você vai precisar provar que você não sabia. Se você fizer antes, a gente pode olhar também. Entendeu? Pode olhar, pode, sim. Sim, claro, totalmente, com certeza. Bom, enfim, bens coletivos não é bem o nosso caso aqui, então eu vou deixar ele de lado, que a gente não... Ele não tem muitos fins para nós aqui, né? E como o tempo nosso já está bem no fim, eu preciso andar. Então, assim, em resumo... Todas essas falhas aqui, elas estão por trás dessa ideia de que o meu comportamento individual pode gerar prejuízos sociais. E eu não penso nesses prejuízos sociais. Às vezes eu nem sei disso. Eu estou lá fazendo, eu estou preservando os meus interesses particulares, pessoais, e nem sei qual a consequência social daquilo. Para isso, temos o quê? A regulação. Tá? Para dar uma segurada nesses instintos pessoais e nessa natureza humana meio maluca. Né? E, né, só para a gente concluir, como que a gente faz isso aqui no Brasil? Tá? Bem rapidamente. Temos lá em cima o Conselho Monetário Nacional, né, o CMN, que é o órgão máximo, que dá o quê? Dá o normativo geral para o sistema financeiro como um todo, para todos os mercados. Mercado de capitais, mercado de crédito, mercado de câmbio, tal, porque esses mercados se conversam. Então a gente precisa do quê? De uma orientação lá de cima que tenha uma interdependência, né, que se relacione. E aí, temos esses órgãos reguladores, tá, para mercados em específico. O Banco Central, por exemplo, ele olha três mercados: mercado de crédito, mercado de câmbio e mercado monetário.
A CVM olha um mercado, mercado de capitais. A SUSEP olha dois mercados. Quais são? E? Previdência complementar aberta. E a Previc... Previdência complementar fechada, exatamente. Qual que é a ideia? A ideia é especializar a regulação. Se você, quando você especializa, em tese, você consegue o quê? Gerar um maior grau de eficiência na regulação. Então, aqui, você tem aqui pessoas, por exemplo, especializadas em um mercado só. Por quê? É um mercado complexo, amplo, né, que movimenta muito de dinheiro, e você precisa o quê? De pessoas especializadas nele. Tá? Que, não obstante, tem um órgão representativo de diretores que conversam com todos esses outros órgãos. Porque eles fazem parte de comitês, que esse também faz parte, que esse faz parte, que esse faz parte, aqui também. Entendeu? Eles têm uma relação entre eles, porque o sistema financeiro, ele é casado, né? Várias operações do mercado de câmbio têm reflexo no mercado de capitais, por exemplo. Então, a CVM tem que se falar com o Banco Central, por exemplo. Mercado de seguros, em geral, aplica os seus recursos no mercado de capitais. Então, há também uma grande conversa aqui. Tá? Mas a ideia é o quê? É especializar para que esse processo de regulação seja feito da maneira mais eficiente possível e interfira o mínimo... não o mínimo possível, mas interfira na medida. É esse o ponto. Tá? Porque a CVM não pode sair hoje daqui e falar assim, ó, administrador, você não vai negociar. Você está vedado, mas você pode. Se você fizer, eu te penalizo. Mas eu não vou lá na sua casa, segurar na sua mão e falar assim, não vai negociar. Eu não posso fazer isso. Entendeu? Essa é a ideia. É a ideia de quê? De segurar essas falhas, de controlá-las na medida certa. Tá? A ideia é de o quê? Mostrar um certo caminho, um certo direcionamento, um padrão de práticas, né? Elevado, claro, para que o mercado siga por aquele caminho. Tá? A volatilidade e o risco vai sempre existir. Sempre pode dar errado. No entanto, qual que é a intenção da regulação? É conduzir o caminho, é mostrar qual é o melhor caminho para que os agentes, por si só, tá, decidam se eles vão ou não por esse caminho. Entenderam essa ideia? Isso é diferente de um aparato, por exemplo, repressivo policial, que o cara vai lá e prende. A CVM não prende, por exemplo, o Banco Central também não, né? A ideia aqui é... Eu não estou falando que isso é bom ou que isso é ruim. Eu estou falando que é como é, né? Como é. A gente indica o caminho, tá? E as pessoas seguem. Se não seguirem, elas podem ser penalizadas. Né? Essa é a ideia. Aí você vai mostrando as linhas, né? E esperando o quê? As pessoas respondam por isso. Os agentes respondam por isso. E as práticas fiquem melhores, né? E aqui... Ah, tá. Aqui temos algumas formas de se fazer isso. Eu acho que não vale a pena a gente tratar, né? Porque é uma discussão até ampla. Eu achei até que daria tempo. Mas, assim, é um caso mais específico de como que a regulação financeira trabalha gerando normas. Por exemplo, ó, um caso só. Ó, eu falei aqui. Anti-collusion rules. O que é isso? Regras de anticoncentração de mercado. Que o CAD faz. E isso previne o quê? Um comportamento não competitivo. Porque a competição é positiva, é boa, em geral. Tá? Aqui, por exemplo, ó, requerimentos de entrada. Tá? O que requerimentos de entrada significam? Significa que, para entrar naquele mercado, por exemplo, companhia aberta, você vai querer emitir ações lá na bolsa? Tudo bem, você precisa se registrar. Você precisa registrar a sua oferta. Por quê? Para a gente verificar se você, de fato, tem condições de fazer isso. Se você, de fato, pode respeitar os direitos dos seus acionistas. E, com isso, você pretende prevenir o quê? Pretende prevenir práticas ruins, assimetrias informacionais e instabilidades, volatilidades e etc. E assim por diante, tá? Depois eu vou passar essa apresentação, né? E aí vocês podem consultá-la. E é isso.
assim, acabamos, mas estou disponível para a gente trocar ideia. Eu acabo mais por causa do tempo mesmo, tá bom? Bom, encerramos, né, os nossos dois eventos. Agradeço pela participação de todos e eu vou planejar outros também para a gente conversar mais sobre outros assuntos e outras coisas. E obrigado, gente. Obrigado mesmo. Valeu.